Na quarta-feira, João Pessoa completa 435 anos e o programa Tambaú da Gente quer saber o tamanho do seu amor pela cidade. Então mande fotos ou vídeos para o nosso WhatsApp que está aparecendo aí na tela, falando o seu nome e por que você é João Pessoa de coração. Você pode aparecer aqui na telinha da TV Tambaú. Quer uma dica? Vai para aquele lugar que você ama aqui na cidade e tira aquela foto.